E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal lindo e maravilhoso de reação de rap. Eu sou Douglas Polves e hoje estamos no canal aqui do Krauk pra reagir à música que ele soltou agora há pouco. Eu sei que é uma diz, eu sei que o bagulho tá pegando fogo, ou pelo menos é isso que ele tinha anunciado. A música se chama Eurotrip 2, Tudo ou Nada aí, entre parênteses, tá ligado? Vamos aqui pro modo de reação. Enquanto você se inscreva nesse canal, deixa o seu like, porque tudo isso ajuda a gente a continuar crescendo aqui na plataforma, beleza? Então baixa um pouquinho, se inscreve, deixa o like, que realmente ajuda a gente e ajuda você aí pra gente ouvir uma música junto. Pirilipão duro e é nóis. Se puder, e se for comprar qualquer coisinha no site da Amazon, usa o link do pai na descrição, que qualquer coisa que você fechar através desse link a gente ganha centavinhos aí, beleza? Então bora para de enrolação em 3, 2, 1. Mas é muito caro. Conheço alguns manos no tudo ou nada. Conheço alguns manos que pulam na bala por mim. Mesmo o fundamento não importa a quebrada. Nós na chuva, que não pode errar. Conheço alguns manos no tudo ou nada. Conheço alguns manos que pulam na bala por mim. Mesmo o fundamento não importa a quebrada. Eu empilho notas, eu penduro quadros, deixo joias jogadas na minha estante. Pra minha mãe eu dou bolsas da Prada, dou Gucci versátil, não é mais como antes. Muito versátil, melodia e punch. Desde as batalhas minha amarra é gigante. Vocês são fã de trap, eu sou fã da tropa que arranca as tripas de fã do Trump. Bem sucedido, eu tô voando alto, eu vou pro infinito mais longe que o Buzz. Sou diferente, o que eu trago comigo é o que me faz de alvo, The Last of Us. Precisei só de uma chance pra fugir do inferno. Já vocês, se tivessem três, errava as três, igual Palermo. Krauk é imortal igual Wiki. E que bom que vocês estão percebendo. Nesse jogo vocês são bot. Por isso eu nem perco meu tempo. Um futuro brilhante me espera, me espera. Flow chave mestra, abrindo portas, mentes e pernas. Vejo alguns manos babando meu ovo que há um ano atrás me tirava. Mas tudo bem, eu não guardo rancor. Bem-vindo ao fã-clube que cê criticava. Então vamos falar do Matheus, yeah. Vamos falar do Matheus, que por ironia tinha nome bíblico e foi entregar pro porco fariseu, huh. Grande Matheus, grande Matheus. Muita humildade, simplicidade, mas minha vontade era blá, blá, blá. Se passam dias, se passam anos e aumentam os indícios. Mais uma Agatha, outro Matheus, mais um Marcos Vinícius. A gente assiste, a gente chora, mas todo dia é isso. E a mídia lucra com o choro das mães. Tamo no precipício, yeah. Rogério fez 19 no seu aniversário, saiu no peão de moto, mas trombou de cara com os copos. As velas do bolo foram pro velório. Mais um preto morto, o estado descarrega o ódio. Caso arquivado, mais um favelado, yeah, que não teve a chance do pódio. Maldito estado, coloca nossa vida numa corda bamba igual slackline. SP virou Palestina, Suzano virou Columbine. E eu venci, de joelhos agradeço por estar aqui. Hoje o que eu tenho de seguidores é 100 vezes a cidade que eu nasci, yeah. Conheço alguns manos no tudo ou nada. Conheço alguns manos que pulam na bala por mim. Mesmo o fundamento não importa a quebrada. Nós que não pode errar. Conheço alguns manos no tudo ou nada. Conheço alguns manos que pulam na bala por mim. Mesmo o fundamento não importa a quebrada. Nós que não pode errar. Agora eu entendi. Agora eu entendi. É, mano, não tem, tipo, não é a outra pessoa, tá ligado? O Wally, que é o CD dele, né? 99% aí, tá quase pronto, tá quase chegando a data, porque eu não sei quando é a data, mas enfim, tá ligado? Interessante, hein, mano? Interessante. Ele criou uma parada, ele criou um hype em cima disso, e talvez a galera foi atrás do hype procurando a treta.
Tipo eu, inclusive, tá ligado? Não que eu esteja pela treta, porque na real não me interessa muito, mas, né? Música é música e diz sempre é alguma coisa, mas essa diz aqui é mais pra sociedade, pro governo, pras coisas, tá ligado? E pra galera que tá se silenciando, vendo todas essas coisas acontecer. Então, interessante, mano. Nas plataformas, tá ligado? Ouça aí nas plataformas, contato, parcerias e patrocínios também. A parada siga no Instagram o Krauk e o Black Bunny no Beat, artista Krauk. Música Eurotrip 2, tudo ou nada. Álbum Wally, produção Black Bunny, Mix e Master Black Bunny, Pevarelli Produções e direção do Peverali, né? Eu sempre li errado, é Peverali o nome do mano, tá ligado? Na direção e Peverali Produções. Aí tem todo mundo que participou com ele também. Mano, clipe da hora pra caramba, tá ligado? Uma parte dele ali no carro, chovendo, aí ficou maneiro pra caralho, ficou estético. E uma parte em estúdio também, com bastante contraluz, tá ligado? Bastante silhueta, que é com a, tipo, a sombra dele ali, sua luz, tá? Então ficou maneiro. E mano, eu curti, velho. E ainda bem que não foi um ataque à cena, né? Porque beleza, o ataque à cena funciona, mas diz sempre tem por aí. E aí decidiu gastar esse tempo e gastar essa energia e criar esse hype em cima pra atacar a sociedade e os MCs que não estão atacando a sociedade, do jeito que ela tá funcionando, do jeito que, tá ligado, que nossos políticos estão governando. É assim, o bagulho tá sério, rapaziada. Vamos prestar atenção não só no BBB, é legal, eu me divirto também, mas tem outros bagulho acontecendo por aí, tá ligado? Então se inscreva nesse canal, deixa o like, link do som original na descrição, e assim como o link do pai da Amazon, se quiser comprar qualquer coisinha, a gente agradece, beleza? Beijo na bunda, até a próxima, like, compartilha, valeu e tchau, tchau!